Fala galerinha do YouTube, aí pessoal, tudo bem com vocês? De Alfredo Boy trazendo mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou te ensinar como criar assinatura eletrônica no seu aplicativo da Caixa. Você que pretende fazer pagamentos, aí, pagar boleto, fazer transferência, fazer transações aí direto no seu celular, então você vai criar assinatura eletrônica. E quero deixar claro aqui que assinatura eletrônica não é a mesma senha internet que você acessa o aplicativo. Então pessoal, te inscreve no canal, ativa a notificação, compartilha o vídeo, deixa o teu like aí, marca o teu amigo aí pra, que tá precisando dessa informação, tá certo? Sem enrolação, bora lá pro vídeo. Eu tô com a minha conta já aberta aqui, né? Fiz login. Tá, aí vou te mostrar criar assinatura eletrônica sem precisar ir na agência. Sem que você precise ir no seu banco, tá certo? Falar com o seu gerente. Você vai aqui, aqui na engrenagem, ó. Aqui você tem senha e configurações. Você vai clicar aqui. Aqui você vai procurar aqui a sua conta cadastrada. Aí você vai fazer aqui, ó, senhas e acesso, você vai clicar. Assinatura eletrônica, você vai clicar aqui, ó. E aqui dentro você vai fazer o passo a passo. Aqui já estou na minha conta, tá? Ele tá me dando os dados da minha conta, eu vou colocar aqui, né? Na minha conta principal, você marca. E você vai cadastrar a assinatura, clicar na primeira opção aqui, pessoal. Se você já tiver, é dessa forma que você pode também alterar, tá? Clica em cadastrar. Aqui você vai marcar que você leu esse termo aqui da Caixa, tá? Você lê tudo, se precisar, você lê. Aí eu já fiz várias vezes assinatura, não leio aqui, que eu já sei que tem que confirmar com ele. Se você não confirmar, não vai ter assinatura. Então, concorda. E aqui você vai colocar aí, gente, a assinatura que você quer usar aí, tá certo? Então eu vou colocar aqui e já volto aqui. Então, pessoal, já coloquei uma senha aqui, agora vou confirmar. Pronto, assinatura eletrônica cadastrada com sucesso, pessoal. E a partir de agora eu posso fazer qualquer tipo de transação aí, tá? É dessa forma que você faz, quando você vai fazer transferência, pagamento, qualquer coisa que você vai fazer. Então, pessoal, em alguns casos é preciso comparecer um caixa eletrônico para finalizar a operação, tá certo? Mas não é todo mundo. Então, pessoal, valeu, tchau, tchau e até o nosso próximo vídeo.